Olá, galerinha, tudo bem? A nossa próxima atividade, nós vamos trabalhar os órgãos dos sentidos, ok? Nós vamos usar o livro na página 154. E vocês vão recortar para a tia Dani colar cenas que mostrem crianças usando o sentido da audição. A audição nós usamos para escutar, ok, galerinha? Peçam ajuda para o papai e para a mamãe na hora de recortar, ok? Um beijo!